Olá, amigos! Esses são momentos que registrei na atividade de encontro Conecta Jovem, encontro de jovens de todas as idades. Neste local, Jurei Center Muritiba. Muitos foram ao encontro do Supremo Deus, de Meixo Sama, do Jurei e da Flor da Salvação neste local, que nos recebeu muito bem, de forma calorosa e florida, com ikebanas belíssimas. Várias atividades foram realizadas, mas eu destaco a entrega de 5 mil flores na cidade de Cachoeira, próximo a Muritiba, onde podemos conhecer a Praça da Liberdade, onde após uma oração sincera, em gratidão aos ancestrais antepassados deste local e à história que carrega, muito rica, pudemos sair em campo e entregar as 5 mil flores para os moradores, também oferecendo o Jurei. Foi um momento rico em luz, gratidão e amor. Para encerrar de forma brilhante, nos encontramos no Cine Teatro Cachoeirinha para ouvir relatos de muitos que expressaram seu sentimento de gratidão e também dizer como estavam felizes pela oportunidade de fazer o próximo feliz através da flor, através do Jurei. Foi um momento muito gratificante. E do servir ao próximo com palavras de carinho, de esperança e muito amor no coração. A responsável pelo evento, Conecta Jovem, a ministra Rosana, nos honrou com suas palavras firmes e baseadas nos ensinamentos de Meixo Sama, e que nos ajudou a compreender um pouquinho mais o que significa ser útil a Deus, o que significa servir. Em nome de Deus e Meixo Sama, pela felicidade do próximo. Gratidão à ministra Rosana e todos os participantes que colaboraram para este grandioso momento, este grandioso encontro. A seguir, vocês podem acompanhar o trajeto que foi realizado da Igreja de Muritiba até a cidade de Cachoeira. Nós podemos avistar ao longe a barragem de Pedra do Cavalo e também vamos atravessar a ponte Dom Pedro II. Confiram, fiquem aqui comigo até o final.
Ivan. Coragem, viu?